Valor mais alto.
my friend fell all the way down his stairs. Eu posso ficar me perdendo isso, porque eu tô falando isso aqui, sempre me leva, eu acho que é isso que eu posso, às vezes.
Ну, а я ведь встаю, я завтра.
you know what? I hardly use my phone in America. Where's my phone? Someone's on me. Thank you.
cool.